Coisinhas fofas, como vocês estão? Eu estou muito bem. Bem-vindos a mais um vídeo nas Coisinhas da Vera. E bem-vindos a mais um dia na minha vida. Voltamos para casa depois de que? De quase 3 semanas? Quase 3 semanas. Não, 3 semanas sim, fora, né? Voltamos, minhas tranças. Vocês já sabem que a placa é quem? Fofina Tranças. E deixa eu vos mostrar a bagunça que tá por aqui. Essa casa tá bem desorganizada. Deixa eu mostrar para vocês a bagunça que tá aqui. Bagunça instalada nessa casa. Ganhamos um aparelho de som do meu pai, né? Ele comprou outro e ganhamos esse dele. Vou colocar, eu coloquei aqui, mas acho que aqui não muda muito do jeito, porque aqui só temos 2 fichas e não vai dar muito certo. Então vou colocar aqui assim, como aí tem uma ficha, vou usar esses cilindros para colocar aí o aparelho e vamos ligar aí. E a casa tá assim um caos. Meu marido por agora os forros, lavou agora os forros para colocar por cima novamente, porque tá bué sujo. A sala tá assim um caos, que você não tem noção. E por aqui na mesa, né? Matabichamos aí. Tipo, ele já matabichando, falta apenas eu. Fiz agora o meu café. São quase 10 horas. Vou tomar meu matabicho, porque eu tenho que sair. Olha a bagunça aqui dessa cozinha. Tem que trocar botija. Tira pão, filho, tu a vir. Eu comprei esses potes na vila, né? Comprei 4. Mas eu vou voltar na loja daqui a pouco. Vou só matabichar. Vou tomar um banho e vou sair, porque são bem poucos. Eu quero acrescentar ainda mais potes desse, então vou dar uma saída bem rápida. Não temos muita louça suja, por sinal, né? Meu marido cuidou da louça, pelo menos isso ele cuidou. O que tem aqui são nossas que usamos ontem quando chegamos para comer. Luquinho. Agora sai bem rápido. Sala organizada. Coloquei aqui o aparelho de som e também aproveitei para comprar essa planta na Vila de Viana. Comprei a 300 kwanzas. Vou colocar numa lata. Acho que vou deixar aqui essa planta. E ficou assim o aparelho de som. Organizei também a sala, né? Troquei a toalha e organizei a sala. Ficou assim. Também coloquei já os fogos, já haviam secado. E aqui na cozinha, lavei todos os potes, os que eu comprei a vez passada, os que eu comprei hoje, né? Hoje eu comprei 2 desses, comprei mais 2 desses e 4 destes. Assim. Esse ela tem que vou colocar a planta, quero colocar a cartolina para não ficar assim só. Coloquei assim a escorrer água, enquanto vai escorrer água eu vou tratar da planta. Essas são as coisas que eu quero organizar nos potes, que está mesmo só aqui, a pegar poeira, né? E também aqui tem coisas que eu comprei, só papinha das crianças. Organizei aqui também na cozinha. Louça por se organizar. Ainda está aqui a bacia da louça. E também organizei um pouco, aqui ficou assim, com os potes antigos ainda, né? Depois que se secarem, vou trocar os potes. E é basicamente isso que eu fiz, né? A cozinha já está bem organizada. Agora vou tratar da planta, né? Vou tratar da planta.
bagunças, porque algumas coisas não caberam. Tipo chá, tenho que comprar mais um pote. Essas papinhas que eu comprei para o Antonio. Como eu não encontrei flocos de milho, comprei essa papinha aqui. Ele já provou e ele gostou, né? Ficou também essa aqui. Vou ter que colocar num outro sítio. Comprei mais o que aqui? Comprei as toalhitas dele, né? Essa comprei a 600 e pouco lá no Arreio, 650. Comprei também essas papinhas. As papas, eu chamo papas de emergência para aqueles dias bem corridos, né? Papinhas foram essas que eu comprei para o Ravi. E agora aqui tem mais algumas coisas que sobraram, tipo esses restos. Eu vou lavar esse baú. E a lastado dele. Vou lavar esse baú. Essas coisas que sobraram, vou colocar mola. E vou colocar aqui até e comprar mais alguns potes para colocar tudo. Eu quero tudo bem organizado nos potes. Aqui tem pão ralado, tem farinha, tem sal. Então depois eu vou organizar tudo, né? Agora deixa eu tirar essa bagunça daqui. De tantos sacos que ficou por aqui. Assim, a exposição. Aqui em cima eu coloquei a massa, o milho branco. Esse é o rolão de milho branco, o rolão de milho amarelo. Aqui embaixo coloquei os feijões, né? E tô sem feijão preto, só que eu reparei. Esse aqui é o flocos de... o chocapic que eu comprei hoje no Arreio, né? E ficou assim. Preciso comprar mais um pote desse para os flocos de milho. Aqui embaixo ficou esse é o arroz, milho, fuba de milho branca, massa e a folha de milho amarela. Já não temos mais arroz, tá bem no finzinho. Depois tenho que fazer alguns apanhados, provavelmente na próxima semana. E ficar assim a exposição de todos os potes. Coloquei o maior embaixo, o médio por cima e o mais pequenininho ficou mais em cima. O comprimento, a diferença desse aqui e deste é só no comprimento, porque em termos de largura, eles têm a mesma largura, só o comprimento deles é que fica assim. Preciso de mais alguns, mas por enquanto já está de bom tamanho esses que eu tenho aqui. E os antigos estão aqui. Todos empilhados. Eu acho que eu vou oferecer, né? Porque eu não vou precisar mais deles. Já desempenham bem o vosso papel por enquanto. Tchau, tchau. Faz vir só para encerrar o vídeo, né? Já escureceu, já está tarde. Agora eu vou tratar do jantar. E eu amei o resultado de todos os potes. Provavelmente esse vídeo vai perder a qualidade, porque eu estou gravando no telefone do meu marido. Eu vou ter que passar para o meu telefone para editar e já foi. No momento vocês vão ter que aturar sem essa qualidade, porque não tenho como investir em um telefone novo agora. Então, vocês aguentem por aí essa qualidade que vai ter para vocês, né? Mas o que eu quis falar? Olha, o chocapic no candando tá quase o dobro, né? Que tá no Arreio. Mas em compensação as natas estão muito mais acessíveis no candando do que no Arreio. No Arreio tá 1.250, no candando tá 1.000 quase. Então acho que tem coisas que compensam no Arreio, tem coisas que compensam em outros supermercados e tá tudo bem. Esse foi o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. A princípio eu tinha comprado aqueles potes eu comprei a cada 250 os amarelos, né? Porque no momento eu não podia comprar o outro pote, não sei o que, então comprei aqueles amarelos. Eles foram perfeitos, eu usei o tempo que eu achei necessário, mas como já tinha um pouquinho mais, eu quis trocar os potes e foi um bom investimento. Acho que em volta eu devo ter gasto, né, uns 7, acho que gastou em 7.000. Depois eu faço as contas e vou deixar aqui passar para vocês saberem bem, né? Porque eu vou fazer os cálculos. Mas acho que em 7, porque a primeira vez que eu fui lá eu gastei acho que 3.000. Depois eu voltei com mais 5.000 e paguei os outros potes. E é sempre assim, né? Quando a gente compra uma coisa que não dá para comprar outra, depois quando dá para trocar, a gente troca. O meu maior sonho é ter, tipo, depois desses plásticos eu quero passar para os acrílicos. Depois dos acrílicos eu quero passar para os de vidro. Mas já está de bom tamanho os de plástico por enquanto. E está tudo bem. Ser feliz com a nossa grama, que do vizinho sempre parece muito mais verde que a nossa. A minha plantinha vai ficar ainda na sala. De manhã eu vou tirar para que ela pegue sol aqui. Lá no finalzinho da tarde eu vou voltar na sala. Acho que ficou bonitinha. Então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Organizei apenas a sala e a cozinha. O resto dos compartimentos ficam assim. Eu vou organizando amanhã. Vou ir organizando durante a semana.
e tá tudo bem, né? Também fiquei tanto tempo fora de casa que essa rotina de dona de casa, tipo, para mim tá um pouco mais cansativa, porque lá eu fiquei quase um mês fora, então a rotina, você quando é dona de casa na casa de uma outra pessoa, a tua rotina não é tão intensa como a de dona de casa na tua casa, né? Então é isso, vou já me despedir. Um beijo, até o próximo vídeo, tchau!